Olha só, vamos repercutir, vamos começar o Balanço Geral nessa sexta-feira repercutindo os crimes contra a vida na região leste. O fim de semana começou violento no Vale do Aço. A gente mostrou no MG Record ontem em Ipatinga, teve dois crimes, dois homicídios. E hoje, mais um homicídio na região, desta vez na manhã desta sexta. A ação criminosa foi registrada na cidade de Coronel Fabriciano. Um homem foi morto a tiros. Gisele Ferreira e Rodney Ferreira estiveram no local do crime e trazem os detalhes pra gente. Gisele, boa tarde para você. Boa tarde para você, Saulo. Boa tarde para quem nos acompanha aqui no Balanço Geral. Eu estou no bairro Santa Cruz, especificamente na Rua Canadá, onde aconteceu hoje pela manhã um homicídio. A vítima é o Maurício Magno dos Santos, de 39 anos. Aqui agora a gente acompanha os trabalhos da Polícia Militar, que está no local, e também da Perícia Civil, que está dentro daquela residência que o Rodney está mostrando. E de acordo com o que foi apurado aqui, Saulo, dois homens entraram por aquele portão preto, invadiram a residência atrás do Maurício, que tentou correr, mas não teve jeito. Ele acabou sendo baleado com vários tiros de calibre 38, de arma calibre 38, e morreu no local. A gente acompanha aqui agora os trabalhos da Polícia Militar e também da Polícia Civil. E olha só, em 24 horas, este é o quarto homicídio registrado aqui na região do Vale do Aço. A gente contabiliza isso porque foi registrado um em Timóteo, dois em Ipatinga ontem e este agora de Coronel Fabriciano. Eu volto com você, Saulo. Obrigado, Gisele. Situação crítica, situação preocupante em Ipatinga, em Coronel Fabriciano e Timóteo, né? As principais cidades do colar metropolitano do Vale do Aço.